Olá, meu nome é Vicky Facchini, eu sou atriz, jornalista e tenho um canal LGBT+ no YouTube chamado Censuradas. Eu fui convidada para encerrar a primeira temporada de indicações do Curta Diversidade. E eu decidi fazer isso de uma forma interativa. Eu espero que vocês gostem. No vídeo de hoje eu vou fazer um panorama de momentos revolucionários para o audiovisual queer e quero a participação de vocês nos comentários, hein? Vamos lá! O cinema surgiu em 1895. Quanto tempo você acha que levou até o que se considera a primeira sugestão de homossexualidade em um filme? Eu vou te dar 5 segundos para responder aqui nos comentários, tá bom? A resposta é nenhum. Ah, por essa você não esperava, né? Por volta de 1895 foi lançado Dickinson Experimental Sound Film, também conhecido como The Gay Brothers, um curta-metragem com apenas 17 segundos de imagem que mostrava dois homens dançando coladinhos. Aí você vai dizer, tá, mas e o primeiro longa? Calma que a gente vai falar sobre ele agora mesmo. Com estreia em 1914, a comédia muda chamada Florida Enchantment, que durava cerca de uma hora, perpassava por relações LGBTs. Agora, qual das letras da nossa sigla você acha que esse filme retratava? Vamos lá, 5 segundos, hein? Dessa vez eu acho que você acertou, porque de certa forma ela abordava homossexualidade, bissexualidade e transexualidade. Ainda que não de uma forma positiva. Que tal a gente aterrissar no Brasil para falar das produções nacionais? Você imagina qual foi o gênero do nosso primeiro filme a trazer personagens LGBTs? Essa é fácil, hein? Deixe seu palpite aí nos comentários. Se você falou comédia, parabéns, acertou em cheio. Com o nome de Augusto Aníbal Quer Casar, este filme preto e branco de 1923 foi tão mal aceito pelo público que o próximo filme com LGBTs só foi surgir, ó, anos depois. Ele é considerado um filme perdido e há bastante discordância sobre se ele é um curta-metragem ou um longa-metragem. E aí, está preparado para a próxima questão? Em 1981, foi retratada no cinema brasileiro uma história de fato transexual, que por sinal é do mesmo diretor do famoso Carandiru. Será que você consegue adivinhar o nome do filme? Chama Pixote, a lei do mais fraco. O drama de cenas fortes acompanha a difícil vida de um garoto de 11 anos que foi abandonado pelos pais e precisa sobreviver às duras leis das ruas. Spoiler, ele não é o personagem trans. Agora eu vou te dar uma ajudinha para mandar bem na última pergunta. Presta atenção, hein? Menos de 5 anos depois de Pixote, um filme com temática verdadeiramente lésbica foi lançado no nosso país. Que ano foi esse? Valendo em 5 segundos pra você dar aquele chute certeiro. O filme se chama Amor Maldito e foi lançado em 1984. E aí, você deu a resposta certa? Bom, ele é da Adélia Sampaio, que foi a primeira mulher negra a dirigir um longa-metragem no Brasil. E outro ponto interessante é que essa história é inspirada em um casal lésbico real do Rio de Janeiro. Bom, essas foram as dicas de hoje para encerrar com chave de ouro esse projeto lindo que é o Curta Diversidade e contou com 10 sessões. Se você perdeu alguma, não se preocupa, porque estão todas salvas aqui no IGTV, então é só você dar uma olhada nos vídeos anteriores, tá? Um beijo e vamos continuar colorindo as telinhas e telonas pelo mundo.